Dash Skins, o primeiro e único mercado de skins do Brasil. Anuncie suas skins pelo preço que deseja vendê-la e receba seu dinheiro de forma segura. Você também pode comprar skins com preço bem abaixo e revender no próprio site. Entre no link da descrição e confira você mesmo. Oferta online? Que legal. Foi muito bom ver vocês, galera. Muito obrigado pela live aí. Tem um cara aqui. Jesus amado, por favor, não olha pra trás. Foi quem? Foi quem? Me fudendo. Mano, meu coração foi na boca agora, véi. Da rampa. Meu pai do céu, velho. É seu, ó. Eu acho que não tem, eles não tem kit, Gal. God, ganhou. Que beleza. Tem uma coisa, Gal, você pode... Que beleza. Oh, tá presente, professor. Ah, oxe. Que isso, mano, Gal, sem maldade, velho. Ah, velho, nós garante. Poderemos ter aí uma final brasileira. Poderemos ter aí uma final brasileira. Água, Coca, Latão, pra gringa mais caro. 14,9, temos dinheiro. E quem sabe, temos uma gordurinha pra... Ninguém viu. A Molotov era só pra assustar mesmo, tá, gente? Era só pra assustar, pra fazer o barulhinho. O quê? Que bala foi essa, velho? Acho que os caras tinham esquecido a C4 na base, velho. Ah. Ai, tava embaixo da escada o animal, velho. Que foi plantado ali, ó. Você põe essa... Não dá cara, não ó, dá cara. Pra lá ninguém defusar, ó. Mas tinha que ser mais pra cá, tinha que ser mais... Acho que tinha que ser mais fechadinho aqui, né? Paguei muro. Meu Deus! O que aconteceu aqui? Que isso, meu... Que azar, meu Deus! Faltou um. Eu não sei, tá. Faltou uma geladeira, acho que Boa. Oh, é isso, cara. Middle. Oh! He's back, baby! Ele voltou bastante. Cuidado com a caverna aí, Boltz. Pode ter entrado. Então toma! Então toma na trocação, velho. Então toma. Ah, liga ainda. Entrando na liga. Eita p***, dois base TR, velho. Varanda, viu? Tá na base. Varanda. Cuidado, cara. Só que cara que eu pego passagem, cara. Qualquer coisa baixa a boca. Ó, Pitbull. Beleza, ele sabe que o cara joga Molotov dali. Ele sabe. Ali vara? Meio, entra meio, para. Dois. Que isso? Boa, bom. B. Ah, mano, tá quebrada essa p. Que isso, velho. É um portão. Que isso. Não, tô rindo demais. Mais um, perto do rato. Puxando meio. Vou dar uma só nele, pera. Que isso? Que foi isso? Não faria nada. Tô. Outro na cabecinha. Do lado, Lucan. 10 vidas. Errei. Ó, ninguém tá... Vou plantar pro meio, hein. Smokei base. Ah, tem liga. Ah, tá dentro. Cachorro.
Deus. Peguei fogo. Liga, liga. Oh my god, it's me, bro! Liga. Mal, irmão! Right, and I think once the rifles have come into play, they have looked a hell of a lot better. Marcos with the collateral. Oh, the third Marcos, what is this? Oh my god! I don't believe my eyes. What? Não morreu. É a Kaisa que está. Sai daí! Cadê? Nós! Vai estar escuro, ele matou lá na base. Uhul, Bubble! Fire in the hole! Tem meio. Sério. Que isso? É um cara. Ei! O que tá acontecendo, gente? O cara é o Diglett, mano. Ele brotou do chão, mas. Nossa, olha que bala que eu dei. Não sei nem como, mas tá aí, não importa, não precisa saber. Planta, né? Eu vou guardar um bocado aqui por alguma informação de parte do Eclipse, por agora não encontro nada, mas já consegue levar 2, 3, 4! 4! Capa! Por parte de Rui das Capa, grande spray de parte do mesmo, vai procurar o quinto, pega na OP. Eu nunca vi nisto e fura Darkseid, coloca o rapaz a 45 de HP, vai procurar o Ace e encontra de facto o grande play por parte de Rui das Capa. Eu nunca vi isto na vida, como é possível, que Deus! Ah, ali morreu. Não sei nem comunicar mais. Vou ficar dois, deixa eu ficar me beita, se quiser. Cê é louco, o pai fica um ano sem jogar e volta arrebentando! Cê é louco! Vai casa, calma! Comecei a boca, vou malar rolls, malei rolls. Passei CT, tô com o grau. Smokei outro CT. Temos que ir rápido, calma, temos que ir rápido. Nenê, casa. Mano, calma, calma. Eu tô no. Não foi. LOL! Bora, vou abrir. Não vai, não vai me emocionar, hein, pelo amor de Deus. Não, você mira em um, eu miro no outro, pera. Ó, mira na esquerda que eu mato na direita, vai, 2, 3 depois. Ah, que mira, esse? Cata com nós, só cata com nós aqui. Quer que eu faça codizeira? Tem um mercado, Meu Deus! Eu fiz codizeira! Joel, tio tá não? Muita gente não começa a fazer o bagulho, muita gente tem um sonho, ah, eu quero ser um streamer, eu quero ser um youtuber, eu quero ser isso e aquilo. Mas aí o cara fica pensando lá na frente, ah, não, porque eu quero ter o vídeo 4K, porque eu quero ter o bagulho blá blá blá, e dititi. Mas irmão, pra você chegar nisso lá na frente, você tem que pelo menos ter começado, tá ligado? Começa o bagulho, entendeu? Começa, não importa a qualidade, não importa nada. Mano, ó, pra dentro, tá pra cima. Pop já caíram dois. Matei um já, tava um azul. Que um pop. Pumba! É outra, pai. Tô pop. É só não se picar, tô pop. Passou um pá preto. Matei outro. Oh! Fiz bater 3 one tap. Molaram o Tomás. Caga, eu sou muito bom. Ah, no MPW. 4 one taps. Tudo bem? Tudo Bora bem. Jogar? Bora. E se você baixasse League of Legends? League of Legends. Que tal não? Que tal League of Legends? Não. Não, League of Legends não. Aí ele quer dar kill de graça. Bombeiro caiu um, dois. Dois bombeiros. Tô seguindo.
Passou um marrom. Peguei. Um, liga até. Mais um, liga. Cima da azul. Peguei. Fundo. Ah, eu sou surdo. Mano, me salvou. Vamos morrer, mode. Minha postura me digo com a paciência na essência. Sonho na lua, cidade à noite. Cada luz acesa, cê vê a beleza. Também a frieza, destreza da mesma tristeza na mesa do bar. Se você deixar, ela vai te matar. Amar, se pá que eu não sei. Talvez eu não siga nenhum instinto. E eu sei que sem amor sobrevivo. Só não sei se sem ele eu vivo.